Conhecido por aqui como Shinobi Legends e na Europa como Shinobi X ou no Japão como Shin Shinobi Den, é um jogo que muda os sprites retirados de toda a saga por sprites digitalizados, criando um aspecto único em comparação ao resto de outros jogos, aproximando-se mais do aspecto que é o fabuloso Mortal Kombat, mas com um desenvolvimento típico de side-scroller. Nesse novo jogo, não controlamos mais Joey ou qualquer outro personagem. Na verdade, a história aqui se passa muitos anos depois, em um momento onde os ninjas estão escassos e a arte ninja anda quase extinta. Na sede de evitar a extinção de uma arte milenar, o mestre acaba de treinar por três jovens e começa a treiná-los. Kazuma, Sho e Aya são irmãos e têm seu mestre tutor perfeito para ensiná-los as ancestrais artes ninjas. Contudo, como sempre, o irmão mais velho, Kazuma, acaba por se rebelar, após forçar seu mestre a ensiná-lo a ser mais forte ninja do clã. Ele foge e consegue construir um império para sua dominação global. Sho e Aya continuam seus treinamentos. Em mais um determinado momento, Kazuma retorna e mata seu velho mestre, sequestrando Aya. Conclusão é que Sho deve resgatar sua irmã e travar uma batalha épica com seu irmão mais velho para destruir os seus planos. Não é mencionado se Sho, Aya e Kazuma e seu mestre são descendentes de Joey, mas tudo indica que sim. O game vai contando a história em live action do mesmo estilo de Tokusatsu dos anos 80 e 90, ou seja, os famosos atores digitalizados. A SEGA conseguiu dar uma boa identidade ao jogo, diferente de tudo que tinha feito antes. A primeira fase serve para testar seus movimentos do personagem, os poderes também estão diferentes. Agora você ganha o espírito de um guerreiro que deixa a espada e o shuriken mais fortes. A novidade acaba por aí, e é que se vê um puro jogo de shinobi de plataforma que todos conhecem, mas com algumas diferenças básicas. Sho realiza a maioria de seus movimentos de Joey, como correr, usar shurikens, atacar com a espada, além de dar saltos duplos e usar a magia que toma a tela toda para destruir tudo que alcança. Além das habilidades, o game esconde alguns comandos de defesa e escalada, típicos de jogos antigos também, mas o querido shuriken fica quase aposentado. Sho pode rebater os shurikens dos inimigos, mas eles também desviam e pulam dos seus projéteis. O lance aqui é usar a sua espada quase que todo o tempo. Os inimigos e os movimentos de Sho são realísticos, tendo em mente que o game é de 1995. O jogo tem uma qualidade muito alta em seu aspecto gráfico e sem dúvida colidirá com os mais puristas da saga, mas que quando visto, nos mostram uma percepção que esse tipo de produtos fotorrealistas costumam oferecer. A segunda fase é de subida, Sho escala árvores com o fundo Monte Fuji, aonde a saída fica lá no alto. Os gráficos são ótimos, apesar do level design das fases ser muito básico, os cenários ficam bem feitos. Todo aquele clima digitalizado da época pode ser encontrado aqui, desde cenários até o próprio Sho e os inimigos. O game ainda pede uma boa estratégia antes de sair dando espadada em todo mundo, visto que a energia de Sho se vai muito rápido e as bolas amarelas, que são recarregadores de energia de Sho, são raras de se achar. A dificuldade do jogo é alta e conforme seu padrão como jogador, talvez ainda piore as coisas se tentar passar tudo correndo feito louco. Fatalmente você não vai passar nem da primeira fase. Aonde eu tenho algumas objeções do jogo é que pode ser colocado nesta nova parte do clássico Ninja do Saturn, em suas versões americana e japonesa, mais particularmente em sua parte sonora, se é que se aproxima de algo único, mostrando assim uma composição bastante simples que subtrai do título aquele sentimento de ritmo acelerado que pudemos encontrar em suas edições anteriores para Mega Drive, especialmente Revenge of Shinobi e Shinobi 3. Títulos que foram mostrados que nesse quesito sonoro eram superiores, em consonância com seu trabalho digno de uso cocheiro. No entanto, para que tenha a sorte de obter uma versão europeia do jogo, as músicas são bem superiores, uma obra composta pelo grande Richard Jacques, criador dentre de outras trilhas sonoras.
Shinobi Legends é precisamente isso, um jogo muito peculiar e diferente de todos os outros jogos da série, com muita personalidade, que você pode gostar mais ou menos, mas que oferece uma boa diversão, sem dúvida. De qualquer forma, parece um item obrigatório para quem possui um Sega Saturno. Embora esse game esteja um pouco atrás dos clássicos do Mega Drive, no final das contas, esse Shinobi pode ser considerado por muitos a ovelha negra da série. Mas eu achei que ele teve boas ideias, especialmente no campo da jogabilidade, com muitos golpes e movimentos que podemos desencadear durante o jogo. Infelizmente, os controles poderiam ser mais fluidos, e de preferência termos a liberdade de escolher e decidir que ninjutsu queremos usar e em qual momentos queremos fazer. De resto, o jogo é divertido como sempre. Finalizando, o game é uma boa sacada da SEGA, principalmente na época em que quase ninguém contava com o novo jogo do Shinobi. Para quem curte os antigos, é uma boa pedida para pegar o jogo e testar e tirar suas próprias conclusões. Bom, vou indo nessa, não deixe de curtir e compartilhar o conteúdo do canal. Vejo que tem bastante gente que assistiu os vídeos, mas não está inscrito no canal. Galera, bora aí clicar em se inscrever, ativar o sininho para receber todas as atualizações do canal. Valeu, falou, até a próxima, fique com Deus, fui! Nissan.